Formação tartaruga! Arqueiros, em posição! Precisamos de ajuda! Na balista! Cadê a balista? Tartaruga! Pelo! Disparar!
Vocês, pela esquerda comigo. O resto, pela direita, aguardem meu sinal. Sim, senhor. Vasculhem o pântano. Nossos irmãos dependem de nós. Sigam-me.
Libertem-nos! Achei que fosse morrer, senhor. Proteja o portão. Encontrarei o Vitali.
Vocês! Peguem o arete! Derrubem o homem de Vime! Além do que acha que vê. Muito bem, Mario. Soldados! Soldados! Não fiquem parados, seus porcos inúteis! Tire-me daqui! Tire-me daqui agora! Talvez seja nosso glorioso líder, General Corpo. Sim, o filho do Imperador. Tire-me daqui, seus vermes! Isso é uma ordem! A vitória foi sua. E a honra também, Centurião. Sim, senhor. Vamos, vamos, seu merda! Me dá sua capa! Me dá sua capa! Come on.